José Domingos acrescenta que, devido à impossibilidade de apagar as chamas na oficina, os 25 elementos das corporações de Fremonde e Passos de Ferreira, apoiados por 6 viaturas, tiveram como prioridade impedir que o fogo alastrasse aos anexos de uma habitação localizada nas proximidades. Conseguimos evitar mais danos, disse. José Domingos refere ainda que o edifício da oficina de reparação de eletrodomésticos terá de ser demolido.